buscando melhoras pra nossa cidade. Rock é sucesso, é de verdade. Rock Santos, Rock, Rock Santos. Sua voz é minha voz. Rock, Rock Santos. Ele é destemido. Rock, Rock Santos. Ele tem olho feio. Rock, Rock Santos. Ele conhece a dor do nosso povo. Ele está sempre disposto a nos ajudar. Está sempre sintonizado buscando melhoras pra nossa cidade. Rock é sucesso, é de verdade. Rock Santos, Rock, Rock Santos. Sua voz é minha voz. Rock, Rock Santos. Ele é destemido. Rock, Rock Santos. Ele tem olho vivo. Rock, Rock Santos. Rock Santos, Rock, Rock Santos. Sua voz é minha voz. Rock, Rock Santos. Ele é destemido. Rock, Rock Santos. Ele tem olho vivo. Linha Quente é conhecimento, é notícia, prestação de serviço. Linha Quente é cultura. Linha Quente é informação. Problema ou desafio? No Linha Quente nada fica parado como no trânsito. Linha Quente é debate, entrevistas exclusivas. Linha Quente é tudo. Só não pode ficar em cima do muro. Agora, na Rádio Sucesso 93,1. No canal do YouTube do Bahia no Ar, Facebook, Twitter, Instagram, Metropolitana ao vivo, TV e rádio na web, Linha Quente, com o destemido da Bahia. Horas 4 minutos na Bahia, 12 horas 4 minutos. Muito boa tarde, minha Bahia, boa tarde, Brasil, boa tarde, região metropolitana de Salvador. Tá começando agora, viu, gente, o Linha Quente nesta tarde do dia 2 de abril de 2024, Chaiane Vitória. O Linha Quente pela Rádio Sucesso FM com transmissão simultânea. Estamos aí no YouTube. youtube.com/grupobahianoar. Estamos no Facebook, tá lá no Facebook. Estamos também no X, antigo Twitter. É a maior integração do rádio da Bahia, viu, gente? Integrando toda a região metropolitana de Salvador. Então eu quero agradecer a você que está nos acompanhando, a você que tem a preferência de ficar bem informado. Notícias atualizadas, notícias com credibilidade, aqui informação com precisão. Lembro sempre que este programa tem um oferecimento nas lojas Planeta, que tem uma novidade para você. Agora você pode acessar o cadastro do Crédito Planeta, de onde você estiver. Basta acessar o site lojasplaneta.com.br, clicar no campo Meu Crédito Planeta, fica no canto superior direito. Você poderá ter acesso aos seus débitos, consultar as datas de vencimento das parcelas e até mesmo efetuar o pagamento. É a praticidade que você precisa, é a praticidade que você merece. Lojas Planeta tem confecções, tem calçados, tem acessórios, tem tudo em materiais esportivos. Lojas Planeta, você merece o olho vivo. Vou trazer um recado aqui dizendo: você está buscando qualidade, confiança e os melhores produtos no mercado? Então você encontrou o lugar certo. Bahia Tech, a distribuidora oficial das renomadas marcas ABB e Prisma. Na Bahia Tech oferecemos os melhores preços e uma ampla variedade de produtos, garantindo soluções de alta performance para os seus projetos. Aqui a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo, visite uma de nossas lojas e descubra o que há de mais inovador em materiais elétricos. Estamos localizados na filial 1, ali na Estrada do Coco, depois do Benandro. E também atrás do
da Câmara de Vereadores de Lauro de Freitas, você encontra a Bahia Tech. Bahia Tech, tudo em materiais elétricos e iluminação. Acesse aí e acompanhe as promoções exclusivas no bahiatechbrasil.com.br, senhoras e senhores. Manda aí da segunda edição, viu, Fernanda Reis? Manda aí da segunda edição. Sinditique Camaçari, o sindicato de luta, sindicato forte, sempre em defesa do trabalhador. Não fique só, fique sócio. Sinditique, sindicato dos trabalhadores da construção civil, montagem e manutenção de Camaçari e toda a região. Sinditique! E arrocha o descontão da Sinker Móveis e Eletros. É para arrochar os preços, você compra e divide em até 10 vezes sem juros. Balcão para cooktop, 5 bocas, R$ 29,90 mensais. Conjunto de mesa com 4 cadeiras, R$ 69,90 mensais. Bancada para TV, 100% MDF, R$ 39,90 mensais. Sofá de canto, R$ 89,90 mensais. Sinter Móveis e Eletros, mais de 50 lojas, a única com entrega e montagem. Rápida e grátis, olho vivo. Olha, meus amigos e minhas amigas, hoje dia 2 de abril, e a gente tem que se virar nos 30, né, olho vivo? A gente tem que se virar nos 30, mas a gente pede sempre sabedoria, discernimento a Deus, nosso Pai Criador de todas as coisas, aquele que nos dá a luz, né, olho vivo? Aquele que nos dá discernimento, aquele que nos dá sabedoria. Sou grato sempre a Deus, porque não é fácil não, meu amigo, não é fácil não. Mas Deus está no céu, Deus sabe de todas as coisas. Deus conhece os nossos corações, tá bom, olho vivo? Às 12:09 na Bahia, 12:09 na Bahia, eu vou trazer aqui, viu, gente, o decreto aqui, atos do Poder Executivo, decretos, são vários decretos, é, olho vivo? Vou aqui para os decretos que são mais interessantes, porque são decretos no ponto de vista jornalístico, viu, gente? São decretos que a gente vai passar daqui a pouquinho, detalhe por detalhe. Quem é que tá na ponta da linha? Alex Freitas? Henrique Nassan ou Valfredo Silva? Nassan? Então, ô Henrique Nassan, onde é que você se encontra? Linha Quente é conhecimento, é notícia. Só não pode ficar em cima do muro. Linha Quente. Tudo bem, Roque Santos, muito boa tarde para você, despedido da Bahia, o porta-voz do povo baiano. Excelente tarde de terça-feira aos nossos ouvintes que estão chegando para trazer as informações para esta tarde. A nossa equipe trafega aqui nas imediações do Polo Petroquímico, na região de Dias d'Ávila. Trago informações da área policial que permanece bastante movimentada. Derival, Wesley e uma mulher identificada, Nayara, foram presos em flagrantes com aparelho celular de uma vítima. Drogas e uma motocicleta roubada durante uma diligência realizada pelas equipes da Delegacia de Repressão a Furtos e Roubos de Veículos no bairro de Itapuã, na capital. De acordo com informações policiais, eles roubaram um carro no bairro de Canabrava na última sexta-feira, na rua, mais precisamente na rua Nara Rodrigues. A dupla rendeu algumas pessoas que estavam na porta de uma residência e pediu a chave do veículo. O dono ainda teve que levantar a camisa e colocar as mãos para cima, viu? Que audácia desses bandidos. Derival e Wesley são suspeitos de dezenas de roubos de veículos na capital e já foram reconhecidos por várias vítimas. Todos os dois já possuem passagens na delegacia de veículos. Eles estão agora à disposição da justiça e vão passar pela audiência de custódia nos próximos dias. O carro roubado em Canabrava ainda não foi encontrado, localizado pela polícia. Trazendo mais informações da capital, a área policial permanece bastante movimentada aqui na região metropolitana de Salvador, por enquanto tranquilo. Uma tarde de terça-feira ensolarada, dois homens foram flagrados assaltando um açougue na manhã de hoje no bairro Jardim Nova Esperança. Imagens que chegaram até a nossa equipe, é possível ver o momento em que os criminosos, entre três homens que estavam no estabelecimento, e fazem a limpa no local. Segundo informações, o prejuízo chega aí a R$ 20 mil. As imagens já estão em posse da 10ª Delegacia Territorial no bairro de Pau da Lima para ajudar na identificação da dupla de assaltantes
Destemido da Bahia. Eu trago mais informações. Gustavo, que foi retirado de dentro de casa na localidade conhecida como Sussunga, em São Caetano, e executado em via pública por criminosos. De acordo com informações da 9ª Companhia Independente de Polícia Militar, a vítima não se envolvia com a criminalidade. A principal suspeita é de que os bandidos acharam aí que ele estava passando informações à polícia. Equipes do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa foram acionadas e agora investigam o crime. Gustavo casou recentemente e deixa esposa e filhos. Quem tiver informações sobre o paradeiro dos criminosos, pode ligar para o Disque Denúncia através do 181. Dois homens em uma moto foram flagrados também tentando assaltar um carro na manhã de hoje, na Avenida Paralela. Em um vídeo enviado à nossa equipe, mostra o momento em que os criminosos são surpreendidos pelo motorista, que derruba o veículo em que eles estavam. Os bandidos fugiram para uma área de mata. Segundo informações policiais, os meliantes tinham acabado de assaltar pessoas que estavam em um ponto de ônibus da estação paralela. Os criminosos ainda não foram identificados e a polícia segue realizando buscas pela região. Logo mais eu volto, Roque, trazendo mais informações. Fique muito bem informado acessando o portal baianoar.com, os canais de interatividade do Grupo Bahia no Ar de Comunicação e, claro, permanecendo aqui no Boar da Sucesso FM 93.1 no seu raio. De volta ao estúdio com ele, Roque Santos, o Destemido da Bahia, líder em audiência na RMS. Roque Santos. Valeu, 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 é a maior integração do Rádio da Bahia. Então vamos lá, gente, um por um aqui. O decretão com a data de ontem, mas algumas exonerações com datas retroativas, não é, Olho Vivo? Com datas retroativas. Então aqui, exonerar. E... Cadê, Olho Vivo? Dilma Maria Mendes de Souza era subsecretária de esporte, né? Dilma foi exonerada em decorrência de ser uma pré-candidata a vereadora, se descompatibilizou. Boa sorte, Dilminha, tudo de bom, sucesso para você. A substituta ou substituto de Dilma só será divulgado na semana que vem. Mas daqui a pouquinho a gente vai aqui, no ponto de vista jornalístico, buscando para ver se a gente divulga a pessoa que vai substituir Dilma Mendes na subsecretaria lá na Sejuv. Exonerar também aqui, Olho Vivo, exonerar o senhor José Paulo Bezerra, conhecido como Zé do Pão, né, Olho Vivo? Zé do Pão, que era ouvidor municipal, foi exonerado no dia de ontem, E a gente também, breve, nós iremos divulgar o substituto, a substituta de Zé do Pão. Exonerar Maria de Fátima Almeida de Souza. Sabe quem é Maria de Fátima Almeida de Souza? Fafá de Senhorinha, da Secretaria da Mulher. A substituta deverá ser anunciada nos próximos dias. Exonerar Cristiane Bacelar, da Secretaria de Turismo. Cristiane Bacelar, também a substituta ou substituto, será anunciado nos próximos dias. Exonerar Manuel Jorge de Oliveira Corvelo. Jorge Corvelo, da Secretaria de Esportes. O substituto ou a substituta será anunciada nos próximos dias. Exonerar Dilson Magalhães Alves Júnior, da Secretaria de Relações Institucionais. O substituto ou a substituta será anunciada nos próximos dias. Exonerar João Luiz da Silva Santos, sabe quem é? João da Galinha, João de la Galinha, né, Olho Vivo? Rapaz, da estrutura da Segov em 21, com data retroativa 21 de março de 2024, né, Olho Vivo? 21 de março de 2024, João da Galinha. Exonerar também aqui, cadê mais? Exonerar Elias Natan,
Moraes Dias, secretário de Saúde, com data de 31 de março de 2024. Acredito que o substituto será Dr. Luiz Duplá, acredito, mas será anunciado nos próximos dias. Exonerar também aqui, senhor Olho Vivo, Antônio Alves Falcão, da Secretaria de Agricultura e Pesca. O substituto vai ser anunciado nos próximos dias, tá bom? Vai ser anunciado nos próximos dias. Então, Falcão, que vai ser candidato a vereador. Caetano, Falcão, que vai ser candidato a vereador. Foi o que teve Caetano aí, Olho Vivo? Manda aqui, eu vou trazer logo aqui, tá vendo? Dois sentidos não assimilam, mandaram pra mim aqui, ó. Vou ler aqui, ó. Conversa que tá rolando na Câmara. Bispo Jair, vice de Caetano. Conversa que tá rolando aqui. Isso aqui é Olho Vivo que mandou, foi? Olho Vivo que mandou, foi? Daqui a... Alex tá lá, daqui a pouco, viu, Alex? Você me confirma aí. Alex tá na ponta da linha? Bota Alex aí, daqui a pouco Alex me confirma se isso procede. Se isso procede, quem sabe, né? O bispo Jair com as orações não abençoa o mentiroso. Olha, viu? Ô, meu amigo, Jesus faz milagres, né? Com certeza. Cadê mais aqui? Cadê mais? Vou aqui agora. Kézia Nascimento Lucena. Exonerada também, com data 1º de março. Com data de 1º de março. E mais aqui, vou buscar aqui exonerações. Buscar aqui as informações. Alô, Daniele Quitiliano. Aquele abraço, viu, Dani? Você é especial, gosto muito de você, minha amiga. Dê um abraço à sua mamãe aí. Obrigado pelo carinho da audiência. Tá ligadinha aqui com a gente. Tá ligadinha aqui com a gente, minha amiga Daniele Quitiliano. Tem mais aqui exonerações, buscando aqui, Olho Vivo. Buscando aqui, cadê? Saber se o Falso foi exonerado, né? Se o Fábio Lima foi exonerado. E saber se Kleber Alves também já foi exonerado. Pelo menos no decreto de ontem, de 1º de abril, né, Olho Vivo? Ai, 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 primeiro no decreto de ontem não tava, não. Quem sabe não é o 1º de abril, né, olha. Exonerar o servidor. Esse daqui não é cargo de primeiro escalão, não, né, olha, viu. Não é cargo de primeiro escalão. Vamos mais aqui buscar. Então são essas as exonerações, viu, gente. E no decorrer do programa a gente vai tentando aqui buscar os substitutos. No decorrer do programa. E também a tendência é que oficialmente se divulgue na semana que vem. Vou olhar também lá pela cidade de Lauro de Freitas que teremos exonerações. E também Simões Filho. Quem é que tá na ponta da linha aí? Valfredo Silva. Cadê você, Valfredo? Linha Quente é conhecimento, é notícia. Só não pode ficar em cima do muro. Linha Quente. Pois é, valeu, Roque Santos, do Destemido da Bahia, uma voz cheia na defesa do povo, exatamente às 12h20. Aqui estamos, em Simões Filho, voltando da programação do Grupo Bahia no Ar de Comunicação, agora no programa Linha Quente, a coisa mais ou menos na mesma pegada, né? Na mesma pegada está a situação aqui da cidade de Simões Filho com relação a exonerações e nomeações. Hoje tivemos aqui a sessão dos vereadores e uma sessão bastante calorosa logo no início, já que alguns professores da rede pública de ensino, mais precisamente do quadro efetivo, tiveram aqui alguns professores iniciando uma mobilização. Mas a coisa não ganhou corpo porque o vereador Genivaldo Lima, ele juntamente com o presidente da casa, o vereador Joel, o vereador Edel de Cristo Rei, os três formaram uma comissão juntamente com o vereador Jacques Confim, que é o presidente da comissão da educação da Câmara de Vereadores, chamaram os professores, formaram a comissão para colher as reivindicações e dessa forma levar todas as reivindicações para o prefeito Jorge Tolentino Oliveira. Por isso que acabou não ganhando muito corpo, né? A sessão na Câmara de Vereadores, que a princípio seria bastante calorosa, caso essa mobilização dos professores ganhasse um certo corpo, né? Mas, na verdade,
foi até tranquila no final, mas no finalzinho a chave esquentou um pouquinho, porque é como a gente fala, né, tal da palavra franqueada. A palavra franqueada é, acabou assim. Depois da fala de Orlando, vem cá, meu amigo vereador, vem cá, por gentileza. Tivemos uma sessão um pouquinho calorosa no finalzinho, aquela palavra franqueada. O que aconteceu? Explica pra gente. Calorosa não, uma chuva dessa, tanto certinho assim. A sessão foi calorosa não, porque vem discussões naturais que acontecem em ano de eleição. Tá bom, mas não teve ofensa terminar demais não, foi tranquilo. É, teve no início aquela situação dos professores que foi contida, né? É, só tem gente ficar e a gente naturalmente consegue dialogar, porque a Câmara é uma Câmara que dialoga com a população, com os segmentos. Essa é uma Câmara que nós podemos dizer que é a nova Câmara, que esse Conselho foi instalado a partir da nossa gestão. Uma Câmara que discute, que ouve as pessoas, que ouve os segmentos. Aliás, o senhor fez um pronunciamento, inclusive, da sua gestão como presidente, né? Não, eu pontuei algumas situações importantes, né? A respeito sobre a colocação dos elevadores, dos nossos prédios, que é relacionado às pessoas e não às coisas. O maior patrimônio que a nossa população tem não são as coisas, são as pessoas. Uhum. E nesse sentido eu faço meu discurso. Agora outra coisa, vereador, e hoje é dia dedicado também às pessoas portadoras de autismo, né? O senhor inclusive colocou indicação sobre isso. Exatamente, a minha indicação foi exatamente para o que se mancilho, e que já atendeu a solicitação nossa, que foi o CAPS1, que é a nossa autoria, e como a cidade já está num patamar grande de necessidade com relação à questão de saúde mental, eu estou solicitando nesta manhã, a criação do CAPS 2. Como você pode bem ver, essa obra que está sendo construída aqui na Praça da Bíblia, que é um centro de acolhimento aos portadores e às mães também, né? Acolhimento aos portadores com deficiência. E diga-se de passagem, é um espaço maior do que o Estado tem, né? Existe um centro desse que é estadual, que vai acolher, nesse caso aqui, mais pessoas que o Estado acolhe. Ok, obrigado, vereador. Obrigado, eu estou um pouquinho assim eufórico, porque sou muita gente. Está no seu normal dia a dia, o que está acontecendo? Não, é muita gente para atender, acaba a sessão, mas eu fico aqui atendendo as pessoas. Ô, Alfredo. Tá falando aqui. Ô, Eri, já tem definição partidária aí, meu brother? Porra, que saudade do senhor, você leva onde, rapaz? tô correndo os quatro cantos. Outro dia eu estava assistindo o programa e não era você. É, rapaz, é correria do dia a dia, mas faz parte. E aí, como é que meu tá amigo? Você? Quem vai entrevistar o senhor agora sou eu. Como é que tá a sua pré-candidatura? Tá bem, graças a Deus. Dentro das conformidades. Você acha que nesse contexto... Oi? Você acha que nesse contexto atual, no cenário atual, você vai sair com sucesso nesse pleito? Eu vou deixar para o povo responder isso no dia 6 de outubro. Então, amigo ouvinte, vocês acham? Vamos fazer uma enquete aqui com a Massari. Você acha que Rock Santos estará na rádio ano que vem ou estará na Câmara Legislativa? Não, na rádio. Na rádio eu vou estar. Na rádio eu vou estar em qualquer hipótese. Que mesmo. Ah, é? Não me afaste. Eu achava que não era acumulativo, não. Não me afaste da rádio, não, com a fé em Deus. Só me afaste da rádio dia 30 de junho, em decorrência da lei eleitoral. Mas dia 7 de outubro estarei de volta. Espero estar aí dando entrevista como os reeleitos, viu? Espero estar aí convidado como reeleito. E colega Dino, né? Quero te chamar de novo colega, viu? Deus é bom o tempo todo. Amém. Ô, Eri, você já definiu sua situação partidária? Está se definindo ainda, viu, Rock? O processo está ainda aqui em formação. Ah. A gente pegou na reunião. O que aconteceu ontem, vereador? Que reunião? Não teve nenhum, não. Não teve nenhum negócio de bafafá, não. Desculpa aí, viu, Rock, tá falando bafafá no seu programa. Ah, mas não teve nada disso. Teve questionamento que é natural, senão não é política, mas não teve nada de bafafá. Foi tudo transcorrendo na santa paz do senhor. Mas alguém se exaltou por lá, não? Não vi, pelo menos eu não vi. Participei lá da mesa, do momento de tudo. É uma coisa muito transparente, não tem nem como questionar. Valfredo, não fica em cima do muro. Quem se exaltou? Fale logo aí. Eu sou o Big Davis, tá claro, eu dou exaltado aí, concordou com o sistema. Não vi, ele apenas questionou, mas acho que depois ele entendeu. Não houve nada de exaltação, não. Conversa normal. Depois ele entendeu, né? Entendeu. Não achou justo o critério do sorteio, alguma coisa assim? Mas se ele não achou justo, eu tô sugerindo pra ele qual seria mais justo, ele não tinha resposta. Depois ele concordou, porque sim, né? Ô, Eri, pra a definição do partido, foi sorteio ou foi de números? Não, pô, tem vários critérios. Eu não posso chegar aqui numa rádio e dizer, foi sorteio. Existem algumas fases, né? Que aí teve alguns critérios. Pessoalmente, eu posso explicar como foi, você vai entender. Sorteio para vereador de mandado, né? Não teve sorteio, não. A gente passa até que botou na caixinha e foi sorteio. Teve critérios. Critério que começou para terminar com todos os componentes. É.
senhor ficou com Roberto Souza e Jajai, no meu partido. Eu não fiquei com ninguém. Não, no partido que o senhor está. Está compondo? Está se construindo ainda. Não, peraí, pelo que eu sei já está definido que você vai ficar juntamente com Jajai e Roberto Souza no mesmo partido. A gente está junto no partido. Pronto. Roberto Souza, Everson Paim, esses são os vereadores. No mesmo partido que o senhor está. No mesmo partido. Qual é o partido? O partido a gente está definindo. Então, sério. Então, Eri. Os meus grupos. O senhor, Roberto Souza, Everson Paim, quem mais de mandato? Jajai. Está compondo ainda, viu? Hoje termina. Vou aqui, Rock. Tem gente esperando. Valeu. O tempo urge. Um abraço. Tem, Rock. Valeu. Sucesso. Um abraço, meu amigo. Liso todo, né, amigo? Não muda nada esse homem. Isso é liso. Veja se alguém menos liso tá saindo aí. É isso que eu vou ver aqui. Ver o que eu vou pegar aqui, porque... Na verdade, foi, gente. O meu amigo ali gosta de dar uma de bombeiro, mas no final a sessão foi calorosa mesmo. Pessoal, depois que a Orlando acabou sessão de fazer a reunião? Palavra plagiada. Foi, que assim... Na sessão, foi? Na sessão ou na reunião? Não, a sessão aqui. A reunião lá foi a questão da formação dos grupos, que o David está claro, se exaltou um pouco e tal, como ele disse que depois ele entendeu o processo, como é que seria. Que alguns vereadores, inclusive, não estavam concordando com a questão, o questionamento do sorteio, né? A galera queria que fosse um critério da base da escolha, mas acabou sendo... Agora é engraçado, rapaz. Eu fico rindo de alguns. Só muda o endereço, mas os costumes são os mesmos. Cada um quer montar, cada vereador acha que é o dono... Olha que incoerência. O vereador quer que o prefeito ou que o candidato ou a candidata a prefeita monte um partido com condições dele se eleger. Imagine, que bizarro. Isso não é só Camaçari, não é Simões Filho, não. É vício de vereador de mandato. Ele quer que o pré-candidato ou o candidato, quando oficializar, que não tenha mandato, que já tenha desvantagem, porque não tem a estrutura que ele tem, eles querem que montem um partido com condições dele se eleger. Mas aí, para não culpar só quem tem mandato, quem não tem mandato quer também que monte um partido com condições dele se eleger, de preferência que não tenha vereador. Ô, gente, eu tenho dito aqui neste microfone e volto a sustentar, só existe um segredo para ganhar uma eleição. É ter voto na urna. Só isso. Só existe um segredo para ganhar a eleição. É ter voto na urna. Agora, o segredo para você conquistar esse voto, cada um tem a sua estratégia. E você só vai saber que você teve êxito ou não após o dia 6 de outubro. Então é um besteirol de vereador querendo montar a melhor estratégia, né? Porque esse daqui eu não quero, é porque montaram um partido para fulano se eleger, montaram um partido para Beltrano. Tem um grandão bestão aqui em Camaçari que ontem estava falando que montaram um partido para Roque se eleger, e ao mesmo tempo que ele disse que montou um partido para fulano se eleger, ele disse que fulano não tem voto. Então pronto, quem decide isso, gente, é a democracia, é urna. O povo é soberano. O povo é o protagonista. Como diz Cajuru, a verdadeira excelência é o povo, que na hora do voto decide. Então não existe essa questão de melhor partido, melhor... A melhor estratégia, cada um tem a sua. Mas só existe um segredo para você ganhar a eleição. É voto na urna. Se você não tiver voto, meu amigo, aí você pode ir para partido com vereador, sem vereador, que você não consegue. Genibaldo. Pois é, eu tô falando aqui com o Adelto, quero saber, ficou bom pra você, vereador? É bom, fica, todos os partidos são bons, né? Todos têm vereador de mandato e não tem mágica, né? Tem que ter voto, né? Abaixo de Deus tem voto e ir pra reeleição. Todos têm que batalhar e eu creio que pra estar no mandato tem que ter de 900 votos acima pra poder concorrer à cadeira legislativa. Essa foi a União Brasil com o Genibaldo. Ficou o vereador Genibaldo Lima, Everson das Placas, né? E o suplente de vereador dentro da Metalúrgica. Mas tem também aí, finalizando aí com o secretário e com outros políticos também que já foram testados, né? Que todos os partidos vão compor
vereador de mandato, suplente e secretário que vão concorrer à cadeira legislativa. Mas essa é a formação do grupo ou já está definido que eles vão ficar no União Brasil mesmo? Porque, por enquanto, houve a formação de grupo, né? Não. Adailton, deixa eu pegar uma carona nessa entrevista com o Valfredo aí. Adailton, então quer dizer, vamos lá, nos ajude aí, no União Brasil ficaram, me ajude aí. No União Brasil, quais os vereadores? Os vereadores de mandato ficou Genivaldo Lima. Peraí, rapidinho, Genivaldo Lima, Adailton Caçambeiro. Everton das Placas. E o suplente, Deni da Metalúrgica. Deni da Metalúrgica. Que até ontem era vereador, né? Até ontem não. É isso. É verdade. E a chapa completa, o prefeito ainda está sentando, né, com o secretário, o superintendente, todos que são, que vão estar candidatos. Então estão distribuindo os partidos. Pronto, no PSDB. Mas não está ainda, como é que diz? Definido. Batido martelo, né? Que sim, é até sim. Dia 5. Orlando ficou com quem lá no PSDB? Orlando, eu creio que vem com Cid. E não lembro aqui no momento quem são, porque foi uma formação, né? Eu lembro bem do meu partido, os que ficaram definidos inicialmente. Carlos Neto ficou em que partido? Carlos Neto está no PRB. PRB? Pronto, então. Você acredita que até o dia 6 mudanças poderão ocorrer? Ô, Rock, eu creio que poderão ocorrer, né? Que tudo é possível, na política principalmente. Mas eu acho que por nós vereadores a gente tem que ter a humildade e tranquilidade, porque não tem partido fácil, não tem política ganha, não tem vereador reeleito. Eu acho que a corrida, né, a batalha de igual para igual. É que o vereador de mandato, de certa forma, ele tem a força do mandato, mas tem também o peso da rejeição. Né, algumas pessoas entendem que o vereador pode fazer tudo e quem pode fazer abaixo de Deus é o prefeito, né? Que é o executivo, mas a corrida aí é de igual para igual. Tem alguns colegas, ex-colegas vereadores, que falam: ah, como é que eu vou para um partido que tem vereador de mandato? Que pelo menos aqui na gestão do prefeito Dinha, que está com 6, 7 partidos e pode chegar a 8 partidos, não tem como não ir para com vereador de mandato. E não esquecendo que tem hoje secretário, ex-vereadores, que teve mais voto que vereador de mandato. Então, eu acho que a corrida de igual para igual, né? Temos ex-vereador também que teve no mandato, não está, mas está sentado com seu cargo no município e vem trabalhando esses 4 anos, que pode, né, ter chance de voltar. Então, eu acho que ninguém tem voto guardado, né? Eu acho que a batalha é de igual para igual e vamos batalhar. Abaixo de Deus, o que ganha a política é voto. Então, eu sempre falei que no partido que eu estivesse lá do prefeito Dinha, eu iria batalhar como vou batalhar, mas alguns acham que já está com o mandato ganho, não está, né? Tá todo mundo, passou a eleição, zerou, uns continuam com o seu trabalho, outros mantêm, outros mudaram sua estratégia. Eu respeito, né, o trabalho de todos e vamos para cima, né? Até o dia da eleição, muita água vem a passar debaixo da ponte, Roque. É verdade. Ô Adailton Caçambeiro, me responde o seguinte: de que maneira você, enquanto vereador da base, acompanhou o rompimento da família Bonfim, ou seja, de Jackson e Marisa, com o grupo Dinha? Lhe surpreendeu ou você já esperava? Ô, Roguinho, eu vou ser sincero. Surpreendeu a todos, né? Porque em conversas paralelas, eu ouvi, né, de todos, que existiam as falas, né? Que todos os vereadores, alguns vereadores que vieram da oposição, né, que lá atrás ele foi oposição, que voltaria. Mas o nome do vereador Jackson, todo respeito, um grande parlamentar, um homem experiente politicamente, respeito como cidadão, como vereador, era o menos que achava que ia romper com o prefeito Dinha. Que ele falava a todos, tem gravação em rádio, que ele falava que tinha um compromisso com o Dinha até 31 de dezembro de 2024. Então não sei de que forma esse compromisso, se é administrativamente, se é politicamente. Ele tem que, assim, ficou em aberto a fala dele. Pra mim, ele falou que estava com o Dinha até 31 de dezembro de 2024, administrativamente, né, apoiando os projetos do município, que são projetos sólidos, coerentes e produtivos para o município, ou era politicamente. Então ficou essa incógnita. Eu acho que ele fez uma contradição na fala dele, né? Acho que não cumpriu
o que falou, né? Mas é isso aí, o entendimento de todo mundo. É política, temos que respeitar a posição, né? E tudo pode... Embolou aí, Valfredo. Embolou aí, Valfredo. Agora sim, melhorou aí. Ah, tá. Agora pode sim. Adailton, outra pergunta. Quem o melhor nome, no seu ponto de vista? Eu sei que você vai dizer que Dinha que vai decidir, mas no seu ponto de vista, quem é o melhor nome hoje para compor a chapa com Deus? Nome vindo da oposição ou nome dentro do próprio grupo? Ô, Rock, na verdade isso é uma construção e está sendo construído. Eu tenho minha posição, tenho um posicionamento. Você sabe que eu sou um dos poucos que não fica em cima do muro. Eu acho que agrega mais vindo de fora do que de dentro. Mas eu acho que para compor a chapa com o Del, eu acharia que poderia haver um vereador de mandato, certo? Ou um secretário ou secretária do município. E vindo de fora, é uma pessoa muito coesa, né? Doutor Alfredo, um ex-vereador, um homem muito ético. Tive a oportunidade de passar com ele 4 anos nessa casa. E é uma pessoa que é bem-vindo com todos os colegas vereadores. Ah, então hoje você acredita que, pela sua análise, o melhor nome vindo de fora é doutor Alfredo? Para mim, o melhor nome, doutor, no meu consentimento. Pronto, o homem não fica em cima do muro, não, tá vendo aí, senhor? Não. E quero dizer, ó, quero aproveitar a oportunidade de dizer que eu assumo pelo meu mandato, assumo pela minha palavra, pela minha posição. Eu estou no grupo do Prefeito Dinho, vou continuar no grupo, porque eu tô vendo, entendendo e participando do crescimento do município, né, da coerência, da liberdade que hoje o povo tem de dizer que mora em São Francisco, que antigamente as pessoas tinham vergonha de dizer, e hoje eu sou morador, crio meus filhos nessa cidade, sou munícipe e tenho um prazer de dizer que moro em São Francisco. Sempre tive, mas tinha pessoas que tinham incoerência, porque realmente a população não tinha dignidade, né? E hoje estamos, cada momento, devolvendo dignidade para essa população da cidade de São Francisco. Você acredita que vai renovar muito a Câmara, ou você acredita que não vai ter essa renovação? O Rock, assim, ele tá aqui uma pessoa que não subestima a capacidade de ninguém. Existe, fala-se, que vai ser melhor que antes. Na ververdade, lá só retornou 7 vereadores, né? É verdade. E, 5 dos antigos e 2 do novo. Que você só observar, Rock, em 2017, entrou 9 vereadores de mandato, de primeiro mandato. E só retornou à casa eu e o presidente da casa, Del Cristo Reis, que é nosso futuro prefeito, assim Deus permitir, né? E só votou 5 dos antigos. Então eu acho que a Câmara, a cidade hoje, está mais coerente com a política e está vendo, né, quem mais trabalha, quem mais faz, para poder chegar no pleito. Mas eu acho, ó, que a renovação não vai ser tão quanto antes, né? Antes renovou muito pouco o vereador, eu acho que agora renova mais um pouco. Pelo menos 50% eu creio que volta. Pronto. Como é que tá a aceitação de Del do Cristo Rei aí na cidade? Ô, Roque, a aceitação, você sabe que na política as pessoas falam, a única rejeição de Del é que as pessoas falam que não conhece, né? Aí o meu argumento é o seguinte: Del é um cidadão simonsfilense, chegou ao município há 3 anos de idade, filho do saudoso João Marcos, um muito conhecido, que ajudou na construção da população do bairro do Cristo Rei, Renatão, Estrada de Candeias. E também, Rog, todos os políticos que aí passaram, todos um dia não foram conhecidos, né? Passa a conhecer. Então, a minha fala é que Del é a sucessão do prefeito Dinha, da gestão do prefeito Dinha. Então, sendo Dinha que apresentou, realmente tem uns critérios para poder atender a sucessão. Então, a única rejeição é essa, que ninguém conhece. Mas eu falo, não, vai ter a oportunidade de vocês conhecer. Eu estou lá com ele há 7 anos, é um cidadão coeso, é um rapaz também que não é um cidadão que não fica em cima do muro igualmente a mim, tem sua posição, né? E na verdade a gente vai apresentando aos poucos que nem todo mundo que é conhecido hoje foi conhecido e passou a ser conhecido. E Del está deslanchando bem, aceitação boa, e vamos vencer essa batalha aí em nome de Jesus. Para finalizarmos de minha parte, na última eleição a gente sabe que Cid lhe apoiou. Você perde muito com a candidatura de Cid agora para vereador? Lhe surpreendeu Cid, que disse antes que não queria ser candidato a vereador, ter aceitado e ter resolvido ser o candidato a vereador? Ô, Rock, resumindo, Cid, respeito Cid, através da família dele, né, Hélio Regis, sua mãe, né, que eu cheguei aqui a dar o título de cidadão simonfilense a Hélio Regis, merecimento, Dona Del,
o título de Noemi Meirelles, por merecimento, sou cidadão realmente, mas Cid Roque caiu de paraquedas, né, como vice-prefeito. Eu fui um único vereador que na sucessão fiquei aqui na Câmara batendo o nome de Cid para continuar, né, porque aquele ditado é assim, né, Roque, time que tá ganhando não se mexe. Fui chamado a atenção até pelo próprio líder, por Gui e por Kátia, para não ficar, porque poderia haver outro nome. Mas eu cheguei ao momento de falar, Roque, eu tenho posição. Não me arrependo, porque no momento era o melhor nome, porque eu falei com o prefeito que, sendo da gestão, tinha 4, 5 vereadores, 6 vereadores, queria ser o sucessor, queria ser o vice-prefeito de Dinha. Mas não agregava, Roque, só vinha desagregamento. Então, para ser do grupo, continuava Cid. Apesar de ser um cara, né, que se dá bem com todo mundo, mas do jeitinho que vocês conhecem, né? Mas o problema de Cid, Roque, que eu tô perdendo alguns eleitores para eles, né? Uma parte da família votou comigo, sem problema nenhum. Mas o problema de Cid, Roque, ele tá querendo pescar em aquário. Só tá pescando em aquário. Ah. Não tô fingindo a oposição, entendeu? Ninguém. Pescando em aquário, só isso. Só mas tirando outra coisa... Você tá dizendo que Cid tá indo atrás... O pescar em aquário, se eu tiver bem... Aquário... Se eu tiver bem entendido, é que ele está indo pegar voto que já está no governo, ou seja, voto de vereadores da base, é isso? Isso, e até, Roque, fazendo até algumas coisas que para mim o homem é um fracasso. O quê, por né? exemplo? Chantagem nas pessoas. Chantagem emocional. É eu mesmo? Acho que isso é uma fraqueza. Ele, como chegou de paraquedas por 2 vezes, né? Ele deveria ir mostrar a força dele política, de buscar oposição. Eu, Roque, que não sou tão político... Tão político como a família dele, respeito muito o Elinho, um grande político, o pai dele é um grande político, deu tiro de ditador Simão Silêncio e Elinho com coerência, Roque. Mas Cid, infelizmente, só tá pescando em aquário. Todo dia em secretaria, nas unidades do município, né? E até tem. Ah, Roque, deixa minha boca quieta, viu? Ixi! Mas tá pescando em aquário. Como é essa chantagem que ele faz? Ô, Roque, eu não posso proliferar a chantagem porque eu não tenho prova, só tenho falas, né? E que a gente não pode provar, a gente não fala. Então a fala é essa: só pescar em aquário e chantagear as pessoas da gestão. Eu quero que ele me apresente um da oposição que ele conseguiu trazer até hoje. Amanhã ele pode conseguir, mas até hoje, ninguém. Dos vereadores da base, quem é que ele desfalcou mais? Foi o senhor? Rapaz, Roque, esse análise a gente só pode fazer quando passar as eleições, né? Porque eu não vou aqui medir a capacidade de ninguém. Mas eu acho, Roque, que... Ele pode, tem muito voto da gestão, né? Muito voto da gestão. Diz que tem alguns secretários que estão apoiando, isso eu não posso afirmar, até porque não é a orientação do prefeito. Mas é assim, Roque, a corrida é para todos. Ele é merecedor, porque ele teve 2 mandatos de vice-prefeito, apesar de não construir, né? Se tivesse construído, não estaria nesse impasse, seria o sucessor, porque é assim, Roque. Você acha que ele não foi o candidato, que ele não construiu, ele falhou nisso? Não construiu, Roque. Caiu na cadeira do comodismo e achou que a prefeitura ia cair no colo dele, como ele caiu de paraquedas sendo vice-prefeito. Ele não construiu. Isso. Tivesse construído, Roque, porque você, como cientista político, Roque, por natureza, todo vice-prefeito é tendência à sucessão, não é isso? É verdade, é verdade. Não é verdade? Se não saiu o candidato, pesquisa, se não saiu porque falhou em algum momento. Eu acho que em todo momento, Roque, a partir do momento que ele teve a primeira oportunidade, era para ele abraçar. A segunda, foi a primeira foi vamos dizer assim, caiu de paraquedas. A segunda foi um milagre. E ele não abraçou essa causa. Lhe surpreendeu o fato dele ter... Porque assim, ele a todo momento, eu mesmo o aconselhei, lá atrás digo, Cid, fale que... Você está à disposição do técnico. O técnico é Dinha, que pode ser coordenador de campanha. Só não pode ser vice, porque a lei não permite. Mas pode ser candidato a vereador, pode ser candidato a prefeito. Ele dizia que não queria ser candidato a vereador. Quando ele resolveu ser, lhe surpreendeu? Ô, Roque, surpreendeu, até porque ele contradizou a fala dele. Ele falou pessoalmente várias vezes que se não fosse o prefeito, que o vereador não queria. Então ele já desmereceu todo o vereador, desmereceu toda a Câmara, então ele desmereceu todo o apoio. Então, assim, particularmente, se dia escolhesse ele, eu iria apoiar, porque o homem tem que ter palavra. Né? Eu falei a todo momento que se Deus decidisse, o prefeito decidisse o melhor para o meu município, para o nosso município, eu iria abraçar. Mas diga você, Roque, ia ser um milagre, porque assim... O homem não tem palavra positiva, ele não tem poder de persuasão, andava dos lugares
não tem um poder de dizer assim, vou mandar resolver amanhã, vou mandar resolver hoje. Isso aí ninguém ouviu de Cid. É mesmo. Você acredita que a atitude de Didinha, então, ter escolhido Del, foi uma atitude acertada? O melhor nome, Rock. O melhor nome. Porque assim, Rock, passa uma análise rápido. Me diga aí, ex-prefeito, que não passou pela Câmara. É verdade, é verdade. Não... Hoje, quando o Dinha conversa com a gente, Rock, Dinha fala que sente o que a gente sente, porque ele passou por isso. E Cid nunca foi vereador e não queria ser vereador. Então ele não seja do vereador. Você hoje, como radialista, como bom profissional, você já teve aí nos bastidores da rádio, não já teve? Com certeza. Ou você chegou logo radialista? Já fui operador, já segurei fio. Você tem história, Rock. Você tem história. Então assim, o cara chega logo por cima, a escada, se tiver 10 degraus ou 100, você começa pelo primeiro. Mas ele saiu candidato lá no passado, não chegou nem a terceiro suplente, nem quarto. Aí ele sabia que se viesse vereador no peito, né, não chegaria. Mas agora talvez, com o apoio do prefeito Dinha, ele ter sido vice-prefeito dois mandatos, tomara que ele construiu o vice para vereador aqui, para ele saber que vereador passa. Você acredita que o fato dele ser vice-prefeito, a probabilidade de conseguir um mandato é maior? Eu acho que sim, Roque, porque tem alguns eleitores desentendidos. Tá achando que ele vai continuar com o poder de vice-prefeito. Não, ele vai vir para a corrida com a gente, de igual para igual. E se ele chegar a vereança, ele vai estar vereador, não vai estar vice-prefeito. Então o poder dele de vice-prefeito é até 31 de dezembro de 2024. Fumaçando, viu? Fumaçou! Adailto Caçambeiro fumaçou aqui no microfone. É que de terra, não. Pescador de aquário. Pescador de aquário, essa é nova, essa é boa. Aí Cid Serra, vou ali pescar. Rapaz, tô bem, tô bom pescador. Aí é fácil pescar no aquário, ô, né? Ô, Rock, oi. Ainda tem mais. Tem o assistente dele, o Charleson, que fica ligando pras pessoas. Se quiser continuar com chupa-molho, tem que estar com Sidão. Senão, corta. E consta de uns quatro. É consta mesmo? De uns quatro aí. Como é a história, rapaz? Como é que... O Charleson Macedo fica ligando para as pessoas. Charleson, que você chama, é Chariba, secretário. Né? É, Chariba. E fica dizendo, ó, se quiser continuar com chupa-molho, tem que vir com Sidão. Se não, e cortou mesmo. Esse mesmo, um cara de gente chorando aí, mas eu disse, não, estou dando caçambeiro, estou vereador, sou homem, cumpre minha palavra. Fique tranquilo que eu vou resolver. Eita, Chariba tá numa situação complicada. Ou apoia Cid ou apoia a sogra, que é pré-candidata também. Ah, não, ele vai apoiar a Cid. Não apoia a sogra, não. Um abraço, Adair. Amante do poder. É o quê, rapaz? Ele é o quê? Amante do poder. Ixi. É um dos. Amante do poder. Eita. Quem tá falando é o Adair Caçambeiro. Fumação. Queria falar uma palavra franqueada, Rock, mas não teve. Opa, só isso aí, a gente não teve. Ô, Rock, eu ia falar isso na palavra franqueada. Mas agora você falou pra todos assim. Na palavra franqueada. É. Mas não teve a palavra franqueada, não, que os colegas vereadores invadiram a sessão. É. A sessão terminou com 8 vereadores. Que alguns novos colegas, Rock, tem que ter mais coerência com o povo, com a casa e com os novos colegas vereadores. Porque tem colega vereador, Rock, que vê a sessão dele, a posição que tá, vem na hora da indicação, a própria indicação dele sai. De respeito à casa, de respeito ao público e os próprios colegas vereadores. Fumaçou, viu, rapaz? Como disse, é você que pegou na final, Eric, jogar um balde de água gelada. Olha, quer saber dizendo que não foi. Não, Roger, eu tô aqui pra ser sincero, estou representante legítimo do povo dessa cidade, graças a Deus o povo que acreditou em mim, confiou em mim, estou aqui, Roque. Aí eu digo, independente do resultado, vou agradecer a Deus pelos dois mandatos que estive, ou que vou pro terceiro, mas com coerência, Rosa. Discuto nos bastidores. Eu não vou para o plenário fazer chantagem emocional, não. Discuto nas comissões, vou atrás do prefeito, converso com o secretário, porque grupo faz isso. Grupo é uma família. Tem que discutir interno. E quando desce desse lavrado, porque o povo não precisa, o povo não merece passar por insatisfação, não. O povo merece escutar a verdade, ver a coerência e saber quem está trabalhando, quem de fato está trabalhando. E além das articulações políticas, tem muito articulador, tem um Deus que permite, que vê os coerentes. Deus é aquele que sonda os corações e esquadrilha o pensamento. E tem vereador que pode pular para a oposição ainda, Deus? Rapaz, isso aí é uma incógnita, Valfredo, mas é assim, ó, eu posso responder por mim, né? Quero dizer
que se eu estiver vereador, estiver candidato, lá do prefeito Dinha. Valeu! Obrigado, viu, Alfredo? Obrigado, Adailton! Valeu, Roque, que Deus abençoe você, a toda a cidade de Pinocílio. Quero dizer que estou aqui sendo coerente e transparente e continuo, viu, Roque, andando de cabeça erguida. É, isso aí. Agora ele falou uma coisa que chamou a minha atenção. Ele disse que o doutor Alfredo teria um bom nome, né, para comprar. Ele já falou sobre isso. É, mas eu queria saber como é que estão, está vendo conversa, como é que está esse avanço da negociação. É, infelizmente, Alfredo, eu não participo dessa construção, né? Conversa tem, né? É na sua visão, né? É a visão, o prefeito Dinho é um prefeito que não constrói muro, ele constrói pontes, deixa aberta a conversação, ele fala que o maior foco é o município de Simões Filho. Ele ama o município, está provado isso. Então ele vai conversar com todos que queiram ver o crescimento, ver continuar o crescimento dessa cidade. Então, todos que ele teve com João Leão, acho que com Cacá Leão, conversando com o doutor Alfredo. Prefeitura Democrática. Hoje está aprovado no município, que é o maior grupo político coeso da história da cidade de Monsílio, é o grupo do prefeito Dinho. E quem quiser vir fazer parte da construção, quem amar a cidade, venha pular de cá, porque o outro lado só é desespero, e botar retrocesso, é botar sofrer, é botar atrasar salário, é botar filho de regulação, é muita coisa. E hoje nosso município está bem abraçado com esse grupo do prefeito Dinho, nosso deputado Cátia, com toda a coerência. Ô, Rock, é coisa maravilhosa. Quando você vê pessoas falando, Rock, que passou pelo leito de UTI, que não morreu por causa do leito, que Deus e o leito de UTI. Quando vê pessoas que fez tomografia, que fez exame, que aqui nunca fez, isso me alegra. E é dessa forma que tem que se conduzir. E quem ama, faz o bem. Valeu. Aí, valeu, que eu tô com um bloco aqui já. Dois valeu, blocos aqui. Valeu, Valfredo. Valeu, Adailton. Direto ao intervalo, volto já. 719-9627-3634. Para ouvir, denunciar e esclarecer, participe ao vivo no Linha Quente. 719-9627-3634. Ou mande sua mensagem de texto ou áudio. 719-9968-8146. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Dê asas à sua imaginação. Vai imprimir? Pinte Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pinte Silk Digital. Você está buscando qualidade, confiança e os melhores produtos do mercado? Então você precisa conhecer a Baiatec, a distribuidora oficial das renomadas marcas ABB e Prismian. Na Baiatec, oferecemos os melhores preços e uma variedade de produtos, garantindo soluções de alta performance para os seus projetos. Aqui, a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo. Visite uma de nossas lojas e descubra o que há de mais inovador em materiais elétricos. Estamos localizados na filial 1, na Estrada do Coco, após o Merando de Farias, e também em nossa matriz, localizada atrás da Câmara dos Vereadores, em Lauro de Freitas. Ou acesse www.baiatecbrasil.com.br para ofertas exclusivas. Novas vias. Centro de Bioimagem. Novo Mercado Municipal. Simões Filho está se transformando. E sabe quem está por trás disso? Zé Pedro, Dona Eliana, Seu Antunes, Isabela. Eu? Você! É com o seu IPTU que a prefeitura faz tudo isso. Oh, que beleza! Eu quero é mais, viu? E vai ter IPTU prorrogado com 10% de desconto na cota única até o dia 5 de abril. Juntos vamos fazer muito mais. Prefeitura de Simões Filho. Boa terra, boa gente. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto.
tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. O novo Mix chegou, foi para melhorar. Chegou o seu novo jeito de economizar. Novo Mix! O novo Mix chegou, foi para melhorar. Chegou o seu novo jeito de economizar. O novo Mix recebe as famílias. O novo Mix recebe o povão. O novo Mix chegou para o bem dessa população. Vem, vem. O novo Mix. Supermercado. É novo Mix. Vem, vem. O novo Mix. Atacado e varejo. É novo Mix. Vem pro novo Mix. Novas vias. Centro de bioimagem. Novo mercado municipal. Simões Filho tá se transformando. E sabe quem está por trás disso? Zé Pedro, Dona Eliana, Seu Antunes, Isabela. Eu? Você! É com o seu IPTU que a prefeitura faz tudo isso. Oh, que beleza! Eu quero é mais, viu? E vai ter! IPTU prorrogado com 10% de desconto na cota única até o dia 5 de abril. Juntos vamos fazer muito mais! Prefeitura de Simões Filho. Boa terra, boa gente! Tá precisando de produtos para renovar a sua casa? Aproveite nossas promoções. Só aqui na Enxovais Aconchego. Toalhas de banho com 25% de desconto. Kit toalha, mochila, duas peças, dinossauro de R$54,90 por apenas R$41,10. Tem capa, almofada a partir de R$8,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem lençol avulso casal, só R$57,60. Pano de copa a partir de R$6,90. Cortina Blackout Infantil Disney de R$111,90 por apenas R$83,90. Cortinas a partir de R$55,10. Tapete Pop só R$9,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem jogo de banheiro Onyx Pop de R$27,90. Travesseiro Comfortflex de R$15,90. Protetor de sofá Libra R$89,90. Cobre leito Bolt Joliflex casal de R$69,90 por apenas R$202,90. Se precisar, compre pelo WhatsApp 71 3644 1933. Enxovais Aconchego, vestindo o seu lar com conforto e qualidade. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. 71 99627 3634. Para ouvir, denunciar e esclarecer, participe ao vivo no Linha Quente. 71 99627 3634. Ou mande sua mensagem de texto ou áudio. 71 99968 8146. Olha, este programa é feito com o povo e para o povo. Tem um ouvinte aí na ponta da linha, libera o telefone aí, Chaiane Vitória. O povo tá na bronca. Oi, boa tarde. Boa tarde, destemido da Bahia. Rock, há tempos que eu não vou na Câmara de Vereadores assistir a sessão. E hoje eu também não fui para assistir a sessão. Eu tinha marcado com nosso amigo Dr. Juan, advogado, para ver uma situação com ele. E quando eu saí, cumprimentei nosso amigo Zé Raimundo, coordenador de lá da Câmara. Uma baderna, Rock, mais uma vez na Câmara, orquestrada pelo sindicato. Eu não parei nem para olhar. Sim, eu vi lá a bandeira da CUT. Mas, Rock,
Eu acho que as pessoas tá ou louca ou achando que é, um espaço como a Câmara de Vereadores é para fazer zoada, gritaria. Eu queria falar a essas pessoas que lá não é lugar nem de time A, nem de time B. Eu tô falando time A e time B para fazer política, politicagem. A Câmara é lugar dos vereadores mostrar o seu trabalho, ler um requerimento, ver o que é que a população está pedindo, né? E tentar atender. E aí muitos vai... Eu deixei de ir à Câmara por causa dessa baderna aí. E não tem, Roque, me perdoe, um presidente até agora que tomou uma atitude mais dura. Eu acho até que o presidente da Câmara, Flávio Matos, que é o atual, não quer estar impedindo ninguém de entrar à Câmara. Agora, eu acho que tem que ter regra, meu irmão, porque tá um negócio feio. Aí a sessão acabou mais uma vez. Quer dizer, é um negócio sem lógica, viu, velho? Mas tá na hora de a Câmara de Camaçari, todos os vereadores, tomaram a providência, viu? Valeu, valeu, valeu do Galo. Lamentável. Vamos torcer por dias melhores. Largo Doce. O povo tá na bronca. Alô, boa tarde. Boa tarde, Rock. Alô, boa tarde, meu irmão. Rock é engraçado, ó. Aquele tudo abraço, que fala Caetano é mentiroso. E Elinaldo, fala a verdade. Elinaldo é honesto todo. E Caetano bandido todo. Rock, Rock. Se orienta, meu irmão. Boa tarde, meu velho. Raimundo, Parque Verde. Boa sorte, meu irmão, na sua caminhada, velho. Que você tenha felicidade e conquiste tudo que você almeja, meu irmão. Um abraço. Fica com Deus. Ô, meu amigo Raimundo. Ô, Raimundo, não sou eu que digo que Caetano é mentiroso, não. A história diz isso. A história diz isso. Não sou eu que digo, não. A história diz isso. Os aliados de Caetano que falam isso, que não confiam nele. E que ele mente. É a história dele. Cada um constrói a sua história, tá bom? É, mais um ouvinte aí na ponta da linha. O povo tá na bronca. Alô, boa tarde. Boa tarde, meu líder. Boa tarde. Como é que você está? Ô, Rock, o que está acontecendo nessa prefeitura de Simões Filho? Porque teve uma chuva há pouco tempo atrás e aí questionaram que o volume de água foi muito. Depois teve uma outra chuva, questionaram a mesma coisa. E hoje, Rock Santos, que choveu 7, 8 minutos de chuva, aconteceu a mesma coisa. Alagou tudo ali na região dos 30 e dos 25. Quem tá falando é Alex de Goscomon. Oi, Alex. Será que não tem alguma coisa errada aí, Roque Santos? Aí, Alex, o Gabriel, que é o secretário da CEINFRA, pessoal da prefeitura, pode dizer aí. Eu não sei, eu não tenho como te passar. Mas sua voz é a minha voz. O pessoal pode se manifestar aí da prefeitura, viu? Último ouvinte na ponta da linha. O povo tá na bronca. Oi, boa tarde. Ô, Rock, meu irmão. Boa tarde, meu velho. Você ouviu esse cidadão falar aí, Rock? Rock, diga a você, meu irmão. É melhor você ouvir isso do que você ser surdo. Porque esse cara é cinco, Rock. Esse vereador é cinco, Rock, de Simão Filho. Pelo amor de Deus, cara. Ouvir um cidadão desse falar é chamar o povo de burro. Chamar o povo de idiota. Meu Deus do céu, Rock, o que é isso, velho? Mas Deus é mais. Deus é mais. Deus é mais. Mas é. Só isso. Um abraço, meu irmão. Só isso. Oi, irmão. Um abraço. Eu tô pra gamar de fumaçou, viu? Assim que eu gosto, olho ouvir. Fumaçando, Chayane e Vitória. Fumaçando, ó. Vou finalizar o programa? Pode finalizar? Excelência. Ah, último bloco aí. Valorizar quem valoriza a gente. Os nossos patrocinadores, né? Olha, os nossos patrocinadores. Aqueles que nos ajudam de verdade. Vou finalizar. Vem aí Osvaldo na programação musical da Rádio Sucesso. Antes, vamos valorizar os nossos patrocinadores. 71996273634. Para ouvir, denunciar e esclarecer, participe ao vivo no Linha Quente. 71996273634. Ou mande sua mensagem de texto ou áudio. 71999688146.
Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Novas vias. Centro de bioimagem. Novo mercado municipal. Simões Filho está se transformando. E sabe quem está por trás disso? Zé Pedro, Dona Eliana, Seu Antunes, Isabela. Eu? Você! É com o seu IPTU que a prefeitura faz tudo isso. Oh, que beleza! Eu quero é mais, viu? E vai ter IPTU prorrogado com 10% de desconto na cota única até o dia 5 de abril. Juntos vamos fazer muito mais. Prefeitura de Simões Filho. Boa terra, boa gente. O novo mix chegou, foi para melhorar. Chegou o seu novo jeito de economizar. Vamos vir! O novo mix chegou, foi para melhorar. Chegou o seu novo jeito de economizar. O novo mix recebe as famílias, o novo mix recebe o povão. O novo mix chegou para o bem dessa população. Vem, vem, o novo mix. Supermercado, é novo mix. Vem, vem, o novo mix. Atacado e varejo, é novo mix. Vem pro novo mix. Dê asas à sua imaginação. Vá imprimir Pint Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pint Silk Digital. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. A Rocha Descontão Center Móveis e Eletros é pra arrochar os preços. Compre e divida em até 10 vezes sem juros. Colchão de solteiro R$14,90 mensais. Cabeceira de casal R$23,90 mensais. Colchão de casal R$27,90 mensais. Cama de solteiro com auxiliar R$59,90 mensais. Center Móveis e Eletros. Mais de 50 lojas. A única com entrega e montagem rápida e grátis. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. Sesma COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com COC. Você pediu e as lojas Planeta obedeceram. O Cred Planeta está em suas mãos. Agora você tem acesso aos dados do seu Cred Planeta no seu celular ou computador. Você pode verificar o limite disponível, consultar parcelas em aberto, conferir prazos e até mesmo efetuar o pagamento. Acesse agora através do www.lojasplaneta.com.br e clique na aba Meu Cred Planeta. É mais facilidade para você. Lojas Planeta, você merece. Novas vias. Centro de bioimagem. Novo mercado municipal. Simões Filho está se transformando. E sabe quem está por trás disso? Zé Pedro, Dona Eliana, Seu Antunes, Isabela. Eu? Você! É com o seu IPTU que a prefeitura faz tudo isso. Oh, que beleza! Eu quero é mais, viu?
E vai ter IPTU prorrogado com 10% de desconto na cota única até o dia 5 de abril. Juntos vamos fazer muito mais. Prefeitura de Simões Filho. Boa terra, boa gente. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. 719-9627-3634. Para ouvir, denunciar e esclarecer, participe ao vivo no Linha Quente. 719-9627-3634. Ou mande sua mensagem de texto ou áudio. 719-9968-8146.